Caval. É um município brasileiro do estado do Ceará. Sua população estimada em 2006 era de 13.343 habitantes. Caval se limita com o estado do Piauí, separado pelo rio Ubatuaba. O nome Caval é explicado pelo fato de terem achado um molho de chave nas margens do rio Timonha. Mas há quem diga que o nome vem da palavra chavala, que significa fazenda em francês. Sua denominação original era Ibaçu, depois Ibuçuaçu, desde 2011, Caval. A região às margens do rio Timonha é Baracuzinho, era habitada pelos índios Tremebés. As bases de Caval são Aldeamento Tremebé, a chegada das missões para a catequização dos mesmos e dos moradores da granja e as ações religiosas do Monsenhor Carneiro e seus familiares. Em 1879, iniciou a construção de uma capelinha em louvor a Santo Antônio, que mais tarde ganhou o status de catedral. Nos dias de hoje, a cidade está mais desenvolvida para o lado oposto da entrada da igreja. Estamos aqui no município de Caval, aqui no estado do Ceará, onde estamos mostrando as belezas aqui do Porto dos Mosquitos, né? Mais conhecido aqui nessa linda cidade. A gente pode ver as imagens aí do lago, muito, muito bom de banhos. Aí você está vendo belas imagens, viu? Realmente belas imagens, a RF Produções mostrando tudo para você aí do estado do Piauí, Maranhão e Ceará, e aonde der para a gente chegar e mostrar. Olá, aqui vim mostrar mais uma das maravilhas do Porto do Mosquito no Caval, Ceará. Como podemos ver, aqui se concentra o porto das embarcações dos pescadores, onde a população cultiva o seu pão, o alimento do dia a dia, no caso os peixes. Olá galera, estamos aqui na cidade de Caval, no estado do Ceará, mostrando as grandes belezas aqui dessa cidade. A gente já mostrou lá para você, né? Você viu o Porto dos Mosquitos aqui em Caval. E agora a gente vai mostrar aqui o centro de Caval. Mostra aí, Darlene. Caval, mostrando mais uma beleza dessa cidade maravilhosa. A gente vai subir até em cima para vocês verem a beleza que é o local. Da população, bem participativo. É muito bem participado, porque nós somos do Terço dos Homens, nós somos 170 pessoas, homens, e todos os segundos sábados, cada mês nós tiramos o Terço dos Homens. E as mulheres do grupo da Mãe Mônica, todos os sábados, elas também rezam. E a maior romaria que tem aqui é no dia 26 a... Não, do dia 16 a 26 de novembro, a festa daqui.
comunidade toda se concentra aqui. Homens, mulheres, todo mais mundo. Mais ou menos 3 mil pessoas. Os festejantes vêm todos para cá. Por noite, todo dia, os romeiros vêm. Dia 26 aqui é a multidão aqui em Vale da Cidade. E deixa eu perguntar uma coisa, e aqui também acontece missa? Missa. Missa. Acontece. O padre celebra aqui mesmo, celebra. Todo mundo. Meu festejo é as 9 noites. Como é seu nome, por favor? Meu nome é Batista. Meu nome é Sandra, viu? Nós fazemos parte da RF Produções. Nós somos da cidade de Parnaíba, viu? E eu quero lhe agradecer pelas suas informações, viu? Prazer em conhecer, Sandra, viu? Obrigada, viu? Seja bem feliz. Reze por nós, viu? Obrigada. Estamos aqui diante da gruta de Nossa Senhora de Lourdes, no topo de uma pedra, em Chaval, Ceará, onde vai ser celebrado o Terço dos Homens.